Bom dia. Vou dar um apozinho aqui, gente. Vou tirar um cara de mato. Socorrer minha. As abelhas, tudo ali na árvore. Estou escutando o barulhinho das abelhas. Aproveitar o dia lindo. Antes que meu marido invente caçar rua, eu vou caçar serviço. Vou deixar vocês numa posição onde vocês podem ver paisagem, porque eu acho que a minha cara vocês estão cansados de ver, não tá não? Ou não? Melhor colocar vocês aqui. Bom dia para todo mundo. Já a gente para tomar um café, tá? Deixa eu dar só um grauzinho aqui nas plantas que precisam de poda urgente, porque a primavera tá chegando e eu tô super atrasada.
cabelo da gente de bolinha, das flores, que ainda tá com as flores do ano passado, ó. Da primavera passada. Isso atrai uma abelha. As abelhas tudo aqui, viu? Quando ela tá com florida. Até porque, gente, tem que ir devagar, viu? Porque senão depois não tem lugar para pôr todo o lixo de jardim que cria, né? Cria muito lixo de jardim. Conta aí pra mim, vocês que moram fora do Brasil, o que que vocês mais gostam de fazer quando chega essa época assim de transição entre primavera, entre inverno e primavera? O que que você gosta de fazer? Tem, muita gente mora em apartamento. Opa! Muita gente mora em apartamento, né? Então não tem como fazer isso aqui. Olha o sol indo embora, só porque eu vim pra fora. Ah, sol. Traíra. Parece que é pouco serviço, né? Mas não é não, viu?
cair lá embaixo, senão o síndico reclama. E aí, como é que faz? Porque ela é tombada pra lá, ó. Aí eu tento podar o máximo possível. Puxar a vassoura aqui, que já tá começando a fazer eu escorregar.
Vi sentir o peito, a banana. Quando eu tô aqui por fora, elas vêm bater papo comigo. A gente bate
papo. Às vezes tem hora que a gente fica hora batendo papo. Tem um casal jovem que mudou para ali agora, ó, que os velhinhos alugaram a casa, porque eles não estavam dando conta da escada, eles alugaram para um casal jovem. Eles eu ainda não conheço, só bom dia, boa tarde, boa noite. Tem sim, na Suíça também tem sim, os vizinhos parar na porta para bater papo, depende de onde você mora. Eu acredito que, por exemplo, São Paulo, Rio de Janeiro, né, grande metrópole, também os vizinhos devem parar para bater papo na porta, né? Mas interior sempre tem. Qualquer lugar do mundo. Por essas e por outras, que tem gente que prefere morar no interior. Eu sou uma delas. Tem um pouco mais de calor humano. As pessoas se conhecem, né? Conversam. Por exemplo, ela tá cuidando do gatinho da vizinha que foi de férias. A vizinha tá cuidando do outro gatinho, da outra vizinha que foi de férias, e ela põe o gatinho para fora para passear, depois vem colocar o gatinho para dentro de novo. Assim com a Bela, assim com os outros cachorrinhos, um ajuda o outro. Pedir, né? Eu não sou muito de ficar atrás de vizinho pedindo nada. Mas é porque eu não gosto de incomodar ninguém. Olha o trem. Vocês viram que o trem quase atropelou alguém? Vocês escutaram a buzina do trem? Aquilo foi porque alguém estava na linha do trem. Ele freou, buzinou, freou, quase parou ali. E aí eu escutei os gritos do motorista, sei lá como é que fala, do trem, xingando a pessoa que estava na linha. Não pode, não. Normalmente, quem faz isso são os turistas. Aqui é uma cidade muito turística por causa da cachoeira. Aí os turistas vêm caminhando, beirando o rio. E sei lá de onde que eles são, que no país deles as linhas férreas não devem ser tão protegidas assim. Aí eles vêm e querem andar em cima da linha do trem, não pode. Lá no Brasil mesmo, nos meus tempos de menina, a gente saía da discoteca e pela linha do trem era mais rápido para chegar no nosso bairro. A gente vinha andando na linha do trem. Literalmente falando. Mas lá é trem cargueiro, né? Passa um cá, outro acolá. Aqui não, aqui é o tempo todo. É trem circular de pessoas. Como é que fala? Dificilmente eu vejo um trem de carga passar aqui, ó. É, todos são de carregar gente mesmo, esqueci como fala. Quando você pensa que você tirou tudo, ó, você olha e tem mais coisa para tirar, porque é muito galinha. A única vizinha encrenqueira que tinha aqui, ela morava ali. Ela morreu de câncer há uns 2 anos atrás. 2 anos, 2 anos. Já perdi até a noção do tempo. Mas há uns 2 anos, mais ou menos, ela morreu de câncer. Ela era encrenqueira. Nossa, ela caçava confusão com todo mundo. É a mulher do inglês, que os mais antigos do canal sabem.
vez em quando a gente contava os casos, que ele não deixava fazer nada no condomínio, que ele sempre falava que ele não tinha dinheiro. Se ele estivesse aqui, é ruim que tinha trocado o sistema de aquecimento, hein? Ele não deixava de jeito nenhum. Ele falava, não tem dinheiro, não. E se um não tiver dinheiro, fazer aqui, né? E não devia ter mesmo, não, coitado. Porque a mulher tratando de câncer, né? Tudo bem que aqui na Suíça o seguro paga, mas mesmo assim, eu acredito que tenha outras despesas muito altas. Cheio de bolinha. Mas agora só falta uma, duas galhas. Mas tá lá atrás. Ai, ai. Normalmente eu subo aqui, ó. Mas agora como eu tomei passada, eu fico com medo. Até escorregar e cair lá para baixo. Ah, deixa eu criar fôlego aqui, tirar as bolinhas que elas estão fazendo escorregar. Deus o livre, se eu escorregar para frente, cair lá embaixo. É alto. Já foi. Sempre sobra alguma coisa. Agora vamos na roseira. A roseira também, ó. Precisando. Melhor você tirar assim, ó. Em vez de você cortar. Só não tem paciência, não, porque é muita coisa.
Olha o trem. Rosinha que dá todo ano. Tá ventando frio, vou ter que ir pra dentro. Frio lá da montanha, tá vindo pra cá. Parou. É assim, a temperatura fica oscilando. Se eu quiser, eu faço óleo de rosa mosqueta. Natural. 100% orgânico. Chama vento Gigi, traiçoeiro. Uma
vezes, é muito, viu, gente? É muita rosinha que dá. A hora que o vento passar, eu volto. Porque tá ventando geladinho. Ele vem lá das montanhas, congelada. Porque hoje as montanhas tá tudo congelado, tudo com neve. É a previsão, né? Para esse vento gelado tá descendo aqui, é porque a previsão acertou. Deixa eu colocar essas ferramentas aqui, porque do jeito que o tempo tá doido, do nada começa a chover. Não pode molhar, senão as... perde o corte. Aí, ó. Aos pouquinhos, quando pensar que não, tá tudo no jeito. É só o tempo melhorar. Mas ficar aqui correndo risco de adoecer não rola. Eu nem tô sarada ainda, ó. Meu nariz ainda, cheio de secreção. Depois, quando o sol voltar, se ele voltar, porque olha, quando nós saímos, o dia tava lindo, ó. Agora, olha, ó. Como é que fechou? E vento geladinho. Meu nariz tá geladinho. Meter o dedo no joinha. Se eu olhar e ver que não tem joinha, eu vou cascar fora. Eu acordei 9 horas da manhã. Tô nem aí. Acordei 9 horas da manhã, meu amor. Linda e loura. Dormi até. Aquela hora que eu saí da live, eu apaguei. Acordei hoje, 9 horas da manhã. Vou fazer um cafezinho aqui. Bem quente. Coloco minhas roupinhas de jardineiro, né? Mais quentinha. Deixa eu suar meu nariz. Dei faxina na minha negócio do meu forno. Pus ali pra secar, até esqueci. Deixa eu pegar ele aqui. Tava tudo empastado de gordura. Não dei faxina no forno, não. Só nas... Esqueci como é que é o nome disso. É forma? Será que é forma? Acho que é forno. Eu tava assistindo a live da Antônia Fontenelle, que a Eliane falou, Eliane Sal. Gente, aquilo não é verdade não, né? Não é possível, aquilo só pode ser fake news, porque não tem... Nossa Senhora! Pelo amor de Deus! Se aquilo ali for verdade, o Brasil tá aí perdido mesmo, viu? Porra! Ensinar para os nossos adolescentes chupar pau preto, lamber churanha branca, pau preto é grande e grosso. Nossa Senhora, gente, pelo amor de Deus. Por isso que eu falo, votar em gente promíscua dá nisso, né? Falei há muitos anos atrás, né? Que eles querem transformar o Brasil num puteiro ambulante. Credo, que horror. Isélia Regina, Priscila Just, Josiane,
Tem 88 pessoas na live. 80 joinha. Ó, vocês são foda. Bom dia, Malube. Ei, maravilhosa, Cacau. A Fafela está na Suíça. Imagina que sonho ver. A Fafela tá aqui. Fafela que você fala é a ex-cunhada da Camila Coelho? Ai, eu acho ela tão linda. Nossa, tá. Separação fez super bem para ela, né? Ela tá muito melhor hoje. Ei, Shirley Carvalho. Nossa, deixa eu ver se é dela que você tá falando. Eu sigo ela no Instagram. No YouTube, né? Larga, volta, aí uma hora a gente acaba desistindo. Eu desisto. A pessoa toda hora fala, agora eu voltei, daqui a pouco some de novo. Ela é muito linda. Ô, bicha linda. Ih, não, isso aqui não. Por que que a gente, quando quer achar a pessoa, não acha? Eu sigo ela. Será que o Instagram tá fazendo igual o YouTube? Só tem fã-clube aparecendo aqui, ó. Ah, tá. Não posto mais aqui. Ela avisou. Ah, achei. Tá vendo? Eu sigo ela. Mas não aparece quando eu coloco Fafela. É porque é Ian Rafaela Castro. Ela tá na Suíça? Deixa eu ver. Ah, Lucerna, pertinho de mim. Ah, que legal. Ai, deixa eu escrever para ela aqui. Ela é uma fofa. Ela é uma que sofreu cancelamento no YouTube porque separou do marido. Sofreu cancelamento porque separou do irmão da Camila Coelho. Hã? Como é que é? Separou do irmão da Camila Coelho? Então vou te cancelar. Nossa, gente, pelo amor de Deus. Deus que me livre desse tipo de gente, cara. Deus que me livre desse tipo de gente. A mulher tem que ficar casada com quem eles querem. Ela separou do marido, do irmão da Camila Coelho e foi cancelada. É, Lê, porque ela separou do irmão da poderosa Camila Coelho, ela foi cancelada. Quem dorme com o menino amanhece mijado, né? Seguidor tudo nenenzinho cheirando a leite. Ah, linda. Obrigada, gente, por vocês falarem. Eu não ia nem ver, porque eu não coiso muito. É, Pri, na época que ela separou. Do marido, do irmão da Camila Coelho, ela sofreu cancelamento porque separou do santo e da irmão da santa Camila Coelho, né? Cacau, você tá falando mal da Camila Coelho? Não. Eu não conheço a menina. Eu sei que ela é linda, maravilhosa, ficou milionária com o YouTube, ficou milionária, chegou aqui pobre e hoje ela é milionária, tanto que ela nem liga mais para canal de YouTube porque ela não precisa mais do canal. Ela não precisa mais do dinheiro do YouTube, né? Eu tô falando de gente idiota. Gente idiota que, por exemplo, se um dia eu separar do meu marido, a pessoa vai deixar de gostar de mim porque eu separei do meu santo marido. Ai, meu marido é um santo, né? A pessoa nem sabe o que que a outra vive lá dentro de casa. Eliane Gomes, nem todo casamento é para sempre. Camila Coelho não me significa nada.
sabe? Nem sei como ela tem tanto seguidor. Não, ela é dinossauro do YouTube, né? Começou no YouTube, fazendo vídeo de maquiagem, aquela coisa caseira. Mas ela é muito linda. Ela é linda, eu acho ela linda. Mas daí, aí eu cancelar a cunhada dela, porque a cunhada dela se atreveu a se separar do irmão da Camila Coelho, o santo, o meigo, o maridão, né? Pelo amor de Deus, gente, tenha santa paciência. Tenha santa paciência. Nossa, é coisa de louco. Quem dorme com menina amanhece mijado, já dizia minha mãe, né? Seguidor, tudo, as criançadas, tudo lá. Prefiro lidar com gente adulta, independente da idade. Emília Martins. É? Ó, o meu agora tá cheio de bolinha, porque são sementinhas, né? Que ficam. Olha lá. Olha. Peraí. Olha lá, ó. Tá limpinha, pronta pra primavera chegar e ela ficar verdinha e florescer. Camila Coelho, você não conhece, Eliane? Nossa, Camila Coelho é dinossauro do YouTube. Começou pobrinha aqui, ficou rica, milionária. Milionária, amor. Hoje ela faz publi, é pra Christian Dior. Ela virou modelo, modelo. Graças a Deus. Sim. A internet transformou a vida dela. Uma brasileira que mora nos Estados Unidos. Fafela também é uma brasileira que mora nos Estados Unidos. E quando elas começaram no YouTube, elas eram cunhadas. A Fafela era casada com o irmão da Camila Coelho. E o público sempre ficou especulando por que que a Camila Coelho não falava da Fafela, por que que a Fafela não falava da Camila Coelho. Ó, povo asqueroso. Acontece isso aqui no meu canal, ó. Toda hora tem uma fuxiqueira, fofoqueira, intrigueira, desocupada, que não tem o que fazer da vida. Por que que você não fala mais da sua filha? Você não sente saudade da sua neta, não? Mas por que que você não fala da sua filha? Eu olho assim e apago. Apago uma, apago duas. Na terceira eu bloqueio. Meu canal chama Cacau Schwartz. Não tem que estar tá falando de ninguém aqui. Eu falo de quem eu quiser. As pessoas adoram uma fofoca. Então, quando alimentam guerras. Isso, João. Eu bloqueio mesmo. Pode ser quem for. Pode ser quem for. Gentinha que gosta de ficar fazendo fuxiquinho comigo não se cria, não. Minha filha tem canal. Quem quiser ver ela, vai lá no canal dela. Né? Aqui é o meu canal. Né, Lê? Ei, Cacilda, Jean Giacomo. A Luana não tem canal, mora comigo, né? O dia que a Luana não morar mais comigo também, vocês não vão mais ver Luana, não vai mais ver eu falando de Luana aqui. Ela não mora mais comigo, ela tem a vida dela pra lá, não sei da vida dela, não tem por que tá falando dela aqui no canal. Cacau, como é que está a Luana? Tá bem, obrigada. Cacau, tô com saudade da Luana. É, qualquer hora dessa ela aparece. Né? Isso é normal. Eu boto, Monique, boto pra torar no rabo das fuxiqueiras. Não, a vida deve ser daquele jeito, né? Eu boto pra torar no botãozinho dessa. Põe as tudo pra correr daqui. Eu apago uma, apago duas, dependendo de quem for. Se for gente conhecida, querida, eu apago uma, duas, três. Se a pessoa continuar insistindo, eu bloqueio ela também. Porque ela tá provando que ela tá caçando carnicinha, né? Se for gente que eu nunca vi na minha vida, já o bloqueio já é na primeira já. Bom dia, Cacau. Eu estou sumida. Meu primo de 57 anos teve um. Jura, Irinete? Novo desse jeito? Ô, judiação. Novo demais, né? Mas a minha cunhada também, com 58. A gente comentou ontem na live. Né, Monique? Ah, Shirley Carvalho. Esse povo gosta de um fuxico.
Cris Hernandes, boa tarde, Mira Lisboa. É, gente que não tem o que fazer da vida. Eu ligo não, eu não ligo não, Gift, eu só bloqueio mesmo. A favela foi assim, a favela foi cancelada porque ela teve a coragem de se separar do irmão da Poderosa. Ah, separou do irmão da Camila? Não vou seguir mais, não. Bando de louco. É, minha mãe ainda está internada e eu acho que vai ter que fazer cateterismo. É, minha mãe fez cateterismo. A minha mãe fez isso aí e ganhou mais alguns anos de vida. Minha cunhada, se eu não me engano, também fez. Eu lembro que ela fez uma cirurgia aqui assim, ó. Eu lembro que a minha cunhada fez uma cirurgia aqui assim, ó. Nesse buraquinho aqui, ó. E alguns anos depois ela acabou morrendo. Mas eu não lembro agora. Eu não lembro agora. Eu sei que a minha cunhada teve que fazer uma cirurgia aqui, ó. Teve que abrir aqui para liberar não sei o que tem lá. A minha mãe não. Minha mãe fez um negócio aqui no braço, ó. Fez uma cirurgia para desentupir uma veia, uma coisa assim. Eu tenho problema, Gift. Eu não tenho problema. O que eu tenho são filhos, netos, né? Eu não tenho problema. Problema para mim é a morte. Problema para mim é estar devendo e não conseguir pagar. Problema para mim é não ter dinheiro para comer, beber, vestir, calçar, ter uma moradia digna. Isso para mim é problema. Eu não tenho problema. Eu tenho filhos, netos, marido. Eu tenho uma família, né? Então todo mundo que tem uma família normal tem. Sabe, momentos de pirraça, momentos de onde os filhos acham que os pais têm que ser de aço, onde os pais acham que o filho tem que ser perfeito, onde o marido acha que a mulher tem que ser escrava do lar, onde o marido acha que a mulher tem que sair para trabalhar. Para dividir as contas da casa, para o dele sobrar, para ele guardar na poupança. Tô falando de casamento, né? Cada um vive determinadas situações, dessas que eu citei. Alguns vivem todas essas situações. Alguns vivem quase todas dessas situações. Isso não é problema, gente. Problema para mim é morte, é falta de dinheiro para comer, beber, se vestir, morar digna. Isso para mim é problema. Isso para mim é problema. E tem aquelas pessoas que devem ter a vida perfeita, a família perfeita, o marido perfeito, os filhos perfeitos, os netos perfeitos. E aí, como falta problema na vida dela, ela fica procurando problema na vida dos outros, implantar problema na vida dos outros, porque ela não tem problema, né? Isso para ela é problema que ela tem, ela goza, ela sente o prazer quase sexual de ver. E onde não tiver isso, ela tenta causar. Né, Priscila? Né, André Bessilga? Ah, não, gente. Deixa eu ver aqui a temperatura. Ah, tava. Mas pelo menos o que tava mais me incomodando eu tirei. A roseira ficou quase que a metade. A hortência eu socorri. Aquela lá que eu esqueci o nome. Eu esqueci o nome. Mas ela cheira gostoso, sabe? As abelhas amam ela. Eu esqueci o nome. Ai.
Tô meio lesada, vocês estão 13 graus, ó. Que maravilha, 13 graus. Mas se o sol vai embora, o ventinho lá da montanha vem na gente e adoece a gente. Amo demais você, a favela, a Fafela, a Vivian, Jana Sabrina, Lu Ferraz. Sinto o mesmo carinho de sempre, né, Manu? Você viu o casão da Lu Ferraz? Linda a casa dela, de muito bom gosto. De vez em quando eu vou lá tentar ver. Mas ela quase não grava, né? Vlog. Ela mais é maquiagem. Ih, já aprendi muita maquiagem com a Lu Ferraz. Cacau, o tempo está nublado. Cacau. É, não, nublou agora, disse. Nublou agora. Tava um sol lindo quando eu comecei a live. Vai lá no comecinho pra você ver. Ei, Maria Schmidt. Oi, galinha. Oi, Jujuzinha. Oi, Gigi. É, oi, Juju. Ai, que gostoso. 13 graus, é. Tá chegando a primavera. A primavera? Ixi, gente. Abril? Mês que vem? Mês que vem? Mas já tá tempo. Temperaturas altíssimas, 13 graus, gente. 13 graus é muito bom. Em Brasília tá chovendo, a temperatura tá ótima. É, Shirley Carvalho. Qual a musiquinha da galinha? Né, Lê? É. Tá, Sapel? Gente, eu sou muito leiga, viu? Eu não sei não que dia que é o dia oficial que começa a primavera, não. Aí a Zazá tá falando que é 21 de março, ó. Pode ser. Pode ser. E já tá tudo brotando, gente. As hortênsias estão brotando. A samambaia já começou a brotar. Minhas couves já tá ficando. As folhinhas estão ficando maior, só que ela floriu, né? Então eu tenho que correr e tirar as mudas e replantar, porque senão eu vou ficar sem couve. Graças a Deus, Lê. Meu sofá vai chegar essa semana. Meu sofá vai chegar essa semana. Essa semana vai ter muitos vídeos de comprinha. Ei, Márcia Benites! Essa semana vai ter vídeo de comprinhas para casa. Essa semana tem vídeo de comprinhas para casa. Eu quero a minha sala completamente diferente do que ela tá. A Amélia tá uma mocinha, ela não mexe mais nas plantas. Cresceu, passou aquela fase, né? A Amélia não mexe mais nas plantas, não joga mais os vasos de planta no chão, não arranca mais a terra do vaso. A vida, um pouquinho, vai voltando ao normal. Né, Pri? Eu amo ver você cuidando das plantas. É, esse ano o meu terraço, o meu jardim ali, ó, me aguarde. Vou mudar todo o meu jardim, assim, não trocar as plantas de lugar, o que tá lá vai ficar. Talvez algumas eu até mude de lugar, porque já insisti, já vi que elas não gostaram dali, não adianta insistir, porque elas encroam, elas não crescem, elas não, né? Tem que trocar. A planta escolhe o lugar que ela quer, né? Não morre, mas também não desenvolve. E aí, esse ano, o meu terraço, meu jardim aqui, ó, a frente da minha casa, vou mudar tudo, quero deixar bem bonitinho, bem aconchegante, com calma, né? Eu e Deus ali, a Amélia vai estar na creche, eu vou poder ficar tranquila, sem medo dela querer vir atrás de mim. A escada, né? Perigoso, Nossa Senhora, perigoso. Não adianta, gente. Quando tem neném em casa, nossa vida muda. Pelo menos a minha vida mudou muito com neném em casa. Não podia mexer lá fora por causa do neném. Cacau, leva o neném. Vou mostrar para você por que que eu não levava o neném. Tem gente nova no canal. Chega todo dia gente nova no canal. Aqui, ó. Não podia levar o neném por isso aqui, ó. Porque o neném é levado. O neném é levado. E olha aqui, ó. Ó. Eu tô aqui, olhando, mexendo no jardim. Olha aqui, o neném vem para cá, ó. E olha o que que espera ele aqui, ó. Ó o tamanho da escada pro neném cair. E dependendo de como cai, não dá tempo de chegar nem no hospital. Olha isso, ó. Ó, olha a escadaria. Não pode, não podia, não podia.
É pra Patrícia Abud. Eu amo Rosana Lazari. É uma pisca. É, Zazar. É, não. Neném, não. Neném, é coisa séria. Coisa séria. Eu mal e mal conseguia bater papo com vocês ao vivo quando eu tava com ela, porque é uma piscadinha, minha filha. É muito perigoso. Agora não, agora ela tá mocinha, né? Agora ela já tá mocinha. Ela já sabe falar o que ela quer, ela já sabe falar o que ela não quer. Ela vai para creche, eu posso deixar para mexer no jardim os 3 dias que ela está na creche, né? Desde ontem o YouTube tá bugado, é verdade. Ei, Rose Maurícia. Fui 1 minutinho lá fora, gelou meus braços. 1 minutinho que eu fui lá fora, gelou meus braços. A hora que o sol voltar, se ele voltar, eu vou lá para fora de novo. Tá tipo abril. Você olha lá para fora, tem sol. Daqui 15 minutos você olha lá para fora, tem chuva. Daqui a 15 minutos você olha lá para fora, tem vento. É igual abril, é assim. É porque o abril tá aproximando, né? Buongiorno, Luiz Cláudio. Cacauete, é minha noiva. Ah, que preguiça, noiva. Traz meu café aqui na cama pro seu boy. Vai lá. Servir cafezinho pro seu boy na cama, viu? Aí você serve cafezinho para ele na cama e ele serve jantar de princesa para amante dele na cama do motel também. Que é isso que acontece com mulher que fica tratando o homem como rei. Mari Sequetim, bom dia, sumida. Tá boa, via? Adoro mudança de decoração em casa. Renovar é bom demais. É, eu não sou boa nisso, viu, gente? Não cria muita expectativa, não. Não cria muita expectativa, não. Porque eu não sou boa em decoração, não, tá? Eu tô falando que eu vou mudar a minha sala. Eu não tô falando que vai ficar lindo, não. Eu vou mudar. Eu vou pôr plantas, né? Que eu sempre tive, minhas plantinhas. Não quer dizer que eu vou conseguir fazer ela ficar linda, não. Eu só vou mudar. Né, Lê? Eu sou péssima, não sei decorar, não. Meu jardim, eu vou aumentar o lago, né? Eu vou aumentar o laguinho. Esse ano eu aumento. Esse ano não tem hemorroida, esse ano não tem peito doendo, né? Não tem Amélia para eu ter que proteger. A Bela, que gostava de ficar lá fora comigo e era perigoso também, porque ela fugia para a rua. Você acha, Mari? Não, assim, se eu tiver dinheiro, aí eu consigo. Se eu tiver dinheiro, muito dinheiro, muito dinheiro, aí eu consigo fazer a sala ficar linda. É porque eu acho que na outra vida eu fui rica, muito rica. E aí, o que que eu faço? As coisas que eu diria assim, eu vou fazer assim, assado, cozido, eu não posso fazer porque eu não tenho dinheiro. E eu não sei improvisar para fazer uma coisa simplesinha ficar linda. Eu não tenho essa. Vocês conseguem entender o que que eu quero dizer? Porque assim, ó, às vezes a pessoa ela não tem dinheiro, mas ela é criativa. A minha irmã, por exemplo, é criativa, né? Ela não tem dinheiro, mas ela é criativa. Ela não mexe com negócio de casa, mas ela é criativa. Eu não. Eu tenho bom gosto. Se eu tivesse o dinheiro, aí eu faria minha sala ficar assim, maravilhosa. Mas eu não tenho dinheiro, então eu não tenho como fazer minha sala ficar maravilhosa, porque o dinheiro que eu tenho não dá para comprar as coisas que eu gosto. E eu não sou criativa para fazer uma coisa simplesinha ficar linda. Eu não sou criativa. Eu vi um comentário que o SEO do YouTube está tentando resolver os problemas, mas o Elton Moscas falou que ele terá que fazer a mesma coisa que fez no X, demitir os progressistas. É, Shirley? Eu mudei minha sala toda. Fiz um painel de madeira. Meu marido fabricou muito. Pois é, mas meu marido não tem talento para essas coisas, não. Ih, pode esquecer, meu marido, negócio de casa.
Talento do meu marido é assim, ó. Deu pau no seu computador, ele vai. Deu pau no seu telefone, ele vai. Eletrônico, eletrônico. Falou que é negócio de criar um móvel, não, até para montar um móvel ele apanha, não é a área dele, cada um com seus talentos, né, gente? Jura, Miriam, que você acha que eu sou criativa? Você acha, Zazá? Eu não acho, não. Rica sou eu. Eu só tenho roupa de grife, por isso muita gente tem. É, mas a sua roupa de grife, ela é da França, da Itália, ou ela é do interior de São Paulo? Né, Eliane? Cada um com seus talentos. Meu marido, esse negócio de casa, ele não é a praia dele, não. Aí quando ele chega, que tá tudo pronto, ele fala, nossa, que lindo. Mas ele ir lá e fazer, igual você falou, ah, meu marido fabricou o painel. Meu marido pode esquecer, ele não tem talento para essas coisas, não. Eu fabrico modulados também. Sou bombril. Conta aí pra minha. Ele é, eu vi a cozinha planejada que ele fez. Nossa Senhora, esse Luiz Cláudio é terrível. O Pedro também tem talento para tecnologia. Boa tarde, Keila Sampaio. Boa tarde, aqui é meio-dia 15. Maria Lisboa, eu só entrei um pouquinho para dar o joia. Eu vi você, eu vivo um pouquinho. Beijo com Deus. Beijo, Miriam Lisboa. Maria José. Oi, Eliane. Eu tava vendo a live da Antônia Fontinelli, que você falou que ela tava virada no Jiraya e que ela tinha razão. Fiquei curiosa e fui ver. O que que é aquilo, Eliane? Meu Deus do céu, Eliane do céu. Onde nosso país vai parar, minha filha, com um livro daquele? Ai, eu senti tanta vergonha alheia. Meu Deus. Ensinar nossos adolescentes que o negão tem um pau enorme e que a branquinha tem uma BUCE. Ai, meu Deus do céu, Eliane do céu, que dor no meu coração. Será que aquilo é verdade, Eliane? Tem que tomar cuidado, que a Antônia ela cai na pilha. Ela vê os trem por aí e ela replica. Eu já reparei isso, ela replica. O povo fala as coisas com ela, ela acredita em tudo. Cacau, eu tinha planejado dormir até às 10, acordei. É, Eliane! Nossa, gente. Aí, Eliane, eu falei, ah, já que eu tô aqui, eu vou ver as outras lives dela que eu não vi. Enquanto eu mexo, né, vou ouvindo. Aí eu vi que ela tá dando presente para os membros do canal dela, porque o canal dela tá desmonetizado. Não sei se já voltou a monetização, espero que sim, porque, né, o canal dela. Tem gente que faz coisa muito pior na internet e o canal não é desmonetizado, né? Nossa, Eliane, eu fiquei chocada. Será que aquilo é verdade, gente? E, nossa senhora, não vou nem falar nada. Gift Sales do céu. Livro para os adolescentes. Falando que o pau do negão é enorme, grande, grosso. Que as mulheres gostam porque para chupar assim, chupar assado, que a Jujuzinha das branquinhas, não sei. Ai, credo, que nojo. Ai, cara, pelo amor de Deus. Que judiação com o povo brasileiro. Ainda tem gente que apoia aquilo, gente. Pelo amor de Deus. Quem são essas pessoas que apoiam aquilo? Eu quero que elas fiquem bem longe de mim. Cacau, infelizmente, não é só no Brasil. Eles querem esta agenda no mundo todo. O Brasil só está mais adiantado. Nossa, a gente fala de Brasil porque nós somos brasileiros, né, gente? Pelo amor de Deus. A grade das matérias de aulas vão desaparecer. Ensinando as crianças a serem promíscuas, né? Serem taradas. Eu assisti um pai falando, foi à escola e fez um barraco. Infelizmente, a educação já tem um tempo que tá escassa, né? Eles não sabem escrever nem português. Eu tenho
Muito medo pela. Pois é. Que horror, mas eu acredito sim que seja verdade, pois eu também vi um post sobre. Pois é, ele. Pois, eu tô meio apavorada assim com fake news, sabe? Tô meio trauma. Eu fico pensando no negão que tem o Bilal pequeno, vai entrar em depressão. Boa, Zazá. Boa, Zazá. Não é todo negão que tem pau grande, não, doida. Não é todo negão que é, entendeu? Não é todo negão que tem bilauzão, não, viu? Tem homem branco que chega a parecer albino de tão branco, um long john desse tamanho assim, ó. Desse tamanho. Tem até dificuldade para arrumar namorada. Não é todo negão que é bem dotado, não. O povo idiota, eles julgarem as pessoas até pelo tamanho do Bilal. O povo podre, asqueroso, nojento. Né, Rosana? Ensinou a colocar camisinha numa banana, nojo. As crianças de 9 anos, eu bati de frente. Ah, Keila, pelo amor de Deus, gente. Temo pelo futuro dos nossos filhos. Nossa, tá demais, né, Andréia? Pois é, Keila. Ai, pelo amor de Tatá. Eu sou a favor da aula de sexologia nas escolas, a partir de uma certa idade, né? Ali, sei lá, 10, 11, 12 anos, eu acho que é necessário. Mas sexologia. Sexologia. E não orgia. E não putaria. E não. Promiscuidade. Não ensinar para um menino que o pauzão assim assado, que a mulher não sei o quê. Porque e o menino que tem quititim, ele vai o quê? Dar um tiro na cabeça? Educação sexual, eu sou a favor, a partir de uma certa idade. Não para os piquititim. Eu acho que quando chega ali nos 10 anos, já está na hora de dar aula de sexologia, né? 10 anos. Os hormônios já estão começando, né? A criança fica sem entender, dependendo da educação que ela tem em casa. Os pais são mais, né? Tem mais tabu e tal. Eu acho que não custa nada a criança aprender sexologia nas escolas. Mas sexologia é uma coisa, orgia, putaria, promiscuidade é outra coisa, né? Cacau, muita gente apoia. Hoje eu li uma matéria enorme no UOL defendendo essa política e o livro é detonado. A diretora da Escola do Sul do país, que leu esta parte do livro na internet e denunciou. Pois é, fez muito bem ela. Eu que não quero filho meu no Brasil. Eu fico vendo brasileiros voltando para o Brasil, falo, é muita coragem. É muita coragem tirar seu filho da Suíça e levar para o Brasil, para ser educado no Brasil. É muita coragem tirar seu filho de país, sabe? De um país onde as pessoas têm direito de ir e vir, boa escola e tudo, para levar para o Brasil. Muita coragem. Eu não tenho essa coragem, não. Nem Eliane tem, não. Ei, Letícia Flor. É, Rosana, literalmente, né? Tem uma jornalista, Regina Vilela, faz cada denúncia gravíssima. É, Shirley? Cacau, no meu tempo, nem aula de sexologia eu tinha. Se eu quisesse saber de alguma coisa, eu perguntava para uma tia que me explicava. É, Marlene. Não, Marilene. É, não, não. Eu nunca soube nada sobre sexo. Ninguém nunca me ensinou nada sobre. É tabu. Era, na minha família era tabu. É verdade, Lê. Eu acho egoísmo, Shirley Carvalho. Eu acho que é um egoísmo, né? Eles querem voltar, mas eles não pensam na criança, eles pensam só neles, né? Só neles. Não pensam no futuro da criança. Nem eu, Pri. Eu não acho que os profissionais não estão
Eu não acho que os profissionais não estão preparados. Cacau, eu penso nessas crianças hoje, eu tenho medo, sabia? O que se tornarão? É, a gente tá vendo aí já, o efeito já começou, né, Eliane? Eu vi a menina de 13 anos que ajudou o namorado matar a mãe dela, jogar o corpo dentro de uma geladeira e jogar no mato. Uma menina de 13 anos. 13 anos. Ela ajudou o namorado matar a mãe dela. Porque a mãe era contra o namoro, porque o namorado tinha 21 ou 22, não sei. 13 anos. Ninguém me ensinou nada. Eu tinha medo, não deixava tocar. Eleni! Eu era doida para dar e tinha medo de doer. Vocês não querem vida real? Toma vida real. Eu, desde novinha, já tinha um comichão. Eu não sabia que comichão que era aquele, né? Eu não sabia que comichão que era aquele. Então, quando eu comecei, assim, a querer namorar, tal, o comichão acontecia, mas eu tinha medo. Não, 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 não,
Que beijo horrível, parecia um frango na minha boca, quase o meu também foi péssimo. Ai, meu primeiro beijo, ai, que coisa horrível, com sabor de peixe. Desde pequenino, deu para notar que ele era curioso, sempre muito curioso, perguntava sem tabu, perguntava tudo. Um rapaz que eu fiquei já veio pegar nos meus seios. Dei-lhe um tapão na cara. Ele me perguntou se eu estava doida. Ainda não, querido, né? Pode passar do tapa, né? Kann ich jetzt hier flug gucken? Nach Korsika. E assim? Nach Sardinien. Ja, Nach Sardinien. ja. Meu primeiro beijo. Nossa, Eliane do céu. Quando eu lembro do meu primeiro beijo. Ai, menina, que tristeza. Apressado come cru, né? Apressado come cru. Na verdade, eu queria beijar o irmão dele, sabe? Na verdade, eu queria mesmo era beijar o irmão dele. Mas, tipo assim, eu tinha 12 por aí, 12, 13, e ele tinha 14, 15. E o irmão dele tinha tipo 19, 20. Então o irmão dele não ia querer beijar eu porque eu era criança, né? Nossa, Diane. Então o irmão dele não ia querer me beijar porque eu era uma criança, 12, 13 anos. E o irmão dele tinha, sei lá, 18, 19, 20, por aí, já era rapaz, já dirigia carro, moto. Então eu falei, ah, ele nunca vai querer me beijar, né? Então eu vou beijar o irmão dele mesmo. Ai, que arrependimento, eu acho que ele tinha acabado de jantar e comeu sardinha, não pode. Eu acho que ele tinha acabado de jantar sardinha. Ai, que horror. Ai, que saudade desse tempo, né, diz Isabel? É. Porque assim, gente, a criança, quando ela. Eu digo por mim, né? É da natureza, sabe? Aquele fogo, aquelas curiosidades. Eu digo por experiência própria, né? Aquele fogo, aquele comichão, aqueles hormônios revirando ali, é natural, né? Uns têm mais, outros têm menos e outros não têm nada. Até criança, no sentido literal da palavra, 14, 15 anos, aí é que começa, né? Ali na escola, o menininho já paquerando, já pedindo para namorar e começa a despertar aquela curiosidade. Então isso é muito individual. Não tem como você bater o martelo e falar assim, ó, criança de 11, 10, não tem como bater martelo. É individual, cada uma é de um jeito, cada uma. Criança é de um jeito, umas são mais, né, para frente, outras são mais tímidas, outras são mais recatadas. É muito individual, não dá para colocar todo mundo num pacote só. Mas daí, cara, a você ter um livro ensinando que o Bilal do negão é grande e grosso, que tem um monte de negro por aí com um Bilalzinho pequenininho. Tem um monte de branco por aí com um Bilalzão de 30 centímetros. Ah, se eu pudesse buscar link por aqui para quem quer ver. Homem, qual é da cor dessa parede aqui com um Bilal deste tamanho? E não é truque, não. Homem preto. Com o Bilauzinho desse tamanhozinho. Ah, eles são mais fogosos. Como que se a cor da pele determinasse a sexualidade da pessoa? Olha o tamanho da ignorância. Olha o tamanho da ignorância. Como que se a cor da pele da pessoa determinasse como é que vai ser o órgão genital dela, como é que vai ser a sexualidade dela, se ele gosta de transar mais ou menos, se ele é mais saciável. Nossa, é que, pelo amor de Deus, ensinar o povo a ser ignorante? Que isso, para mim, é ensinar as crianças a serem ignorantes. As mídias sociais matam a inocência da infância e da juventude, antecipam fase
e deturpando os valores. As famílias têm de estar até, né? Se eu pegar uma professora ensinando a entender isso para um filho meu, eu dou nela uns peteleco na orelha. Essa praga. Que cheiro! Cheiro forte de, sei lá, arroz cru. Uma cultura toda distorcida e fala que japonês tem um bilau pequeno e os negros. Pois é, nem todo japonês tem bilau pequeno, né? Toda regra tem exceção. Eu mesmo que dizer que todas as brasileiras são fa. É, Zaza! Exata, que toda brasileira é fogosa, que as brasileiras são melhor de cama. Sabe de nada, inocente. Sabe de nada, inocente. As europeias, de um modo geral, são barba, cabelo e bigode. Hã? As europeias que eu conheci, eu não conheci todas do mundo, mas de 20 europeias que eu conheci, 15 são barba, cabelo e bigode. Topa tudo, vale tudo, topa tudo, por cima, por baixo, nesse, naquele outro, todos os buracos possíveis e impossíveis. Se não tiver um buraco diferente, ela inventa um. E as brasileiras gostam de fazer o trem, mas a maioria não é barba, cabelo e bigode. A maioria tem um pouco mais de, é um pouco mais recatada. Algumas até topam determinadas coisas porque ela foi ensinada, inclusive ela é ensinada aqui na internet, que eu já cansei de ver, que se ela não fizer com o homem, a outra vai fazer e ele vai largar dela para ficar com a outra. Então, o que que ela faz? Ela não gosta, mas ela faz para o homem não ir embora. Ela foi ensinada aqui na internet tem gente ensinando isso para elas. Ó, seu marido gosta de fazer o caneco de couro faz, porque se você não fizer o caneco de couro com ele vai fazer com outra. A outra vai fazer e ele vai te largar e ficar com a outra. Como que se, falo mesmo, comigo não tem papo, falo mesmo. Como que se a mulher, para manter um homem do lado dela, ela tiver que perder o direito de escolha, o direito dos desejos dela, o direito de não gostar disso ou daquilo, porque ela tem que manter o homem do lado dela. Ah, ele quer comer caneco de couro e eu não gosto, porque não é minha praia, eu acho nojento, eu acho isso, dói, é desconfortável. Ah, se eu não der para ele o caneco de couro, ele vai embora com a outra que vai dar? Vai com Deus. Vai com Deus, punha. Vai com Deus. Porque eu não me interessa ter do meu lado um homem que quer me fazer de pinico, não. O homem que quiser ficar do meu lado porque eu sou um pinico completo para ele, a porta da rua é a serventia da casa. Ele não precisa nem me trocar, não. Eu mesmo já ponho ele para correr. Eu mesmo, se eu perceber que se eu não fizer, não virar vaso sanitário dele, que ele vai me chifrar, eu ponho ele para correr. Ele não precisa me largar, não. Eu largo ele, eu ponho ele para fora. Vaza! Vai procurar pinico na. Porque uma coisa é você fazer o que você gosta, né? Cacau, eu deixo meu marido pôr até na minha orelha. Foda-se, você gosta? Você gosta de sentir o trem pulsando na sua orelha? Coloca um em cada orelha, meu amor. Um de cá, outro de cá e deixa o trem pulsar lá na sua orelha. Você gosta, né? Você gosta de sentir o trem atravessando a sua garganta? Coloca três de uma vez para ver a experiência, como é que é a experiência de três atravessando a sua garganta. Você gosta. Agora você fazer o que você não gosta, o que não te dá prazer, porque alguém do YouTube te ensinou que se você não fizer, outra vai fazer e ele vai embora com a outra. E você vai perder ele porque você não
se permitiu ser feita de pinico dele? Pelo amor de Deus. Você quer ter um homem do seu lado que te ame, que te cuide, que te proteja? Ou você quer ter um punha que você para ele é tão somente um corpo cheio de buraco para ele pôr aonde ele quiser? Ele que vai pôr no buraco do capeta. Ele que vai pôr aquela mixaria, aquela carne asquerosa, nojenta, fedorenta dele no cu do capeta. É ruim, hein? Né, Jezevedo? Fico louca quando eu vejo. Ai, o homem delira com o beijo grego, porque o beijo grego ensina até como fazer. Tem até bonequinho para ensinar como. O homem, você vai fazer ele ir à loucura. Esse homem nunca mais vai te largar. Ele nunca mais vai te largar. Porque os homens adoram. Eles adoram o beijo grego. Ele nunca mais vai te largar. Mulher nenhuma vai te largar. Mesmo. Pro meu marido não me largar, eu vou ter que chupar o caneco dele. Eu vou ter que colocar a minha fonte cristalina na rede esgoto dele, porque senão, se eu não limpar a rede esgoto dele todo dia com a minha língua, ele vai achar outra lá na rua e vai me largar. Ah, tá bom. Tá bom que a minha língua, a minha boca vai virar rotorrúter para limpar a rede de esgoto do meu marido todo dia. Porque senão ele vai procurar lá na rua e vai achar e vai me largar. Vai com Deus, meu amor. Vai com Deus. Se o que você precisa na sua vida é um rotorrúter para limpar a sua rede de esgoto todo dia, pode ficar com a outra, viu? Pode ficar com a outra. Mas, Cacau, só de vez em quando um agradinho. Se ela gostar, né? Se ela gostar, se der prazer a ela, é isso que eu tô falando. Não confundam as coisas. Você gosta, amor? Você gosta de limpar a rede de esgoto do seu marido com a língua? Você gosta? Te dá prazer? Te faz bater palminha lá embaixo? Enquanto você limpa a rede de esgoto aqui em cima, o trem tá batendo palminha lá embaixo? Menina! Senta a língua. Ó, coloca um. Coloca um pouquinho de Vick, hein? Coloca um pouquinho de Vick na pontinha da língua, que é aí que ele vai mais, ele vai para Júpiter. Se você colocar um pouquinho de Vick Vaporub na pontinha da sua língua e com Vick tudo lá dentro menina do céu, menina, mas seu marido ele vai para Júpiter, ele vai para Marte, ele vai para Lua. E ele, Nossa Senhora! Mas faz porque te dá prazer. Faz porque ver ele indo para a lua te dá prazer. Te faz melar lá embaixo. O que você tá assistindo com o seu olho ali, ó. O trem mela lá embaixo. Aí sim. Mas porque se você não fizer, ele vai te trocar por outra? Não faz não, amor. Não faz não. Não faz não. Para ele não te trocar por outra, não faz não. Porque se o seu marido tiver que te trocar por outra, ele vai te trocar, mas nem que você enfie a língua na rede de esgoto dele e ela vare lá na garganta, ele vai te trocar igualmente. Não é isso que mantém um homem do seu lado. Não é isso que vai manter o seu marido do seu lado. Te amando, te respeitando, te desejando. Não é isso que mantém um homem do lado de uma mulher. O que mantém um homem do lado de uma mulher é ela ser uma mulher foda para um caralho e não um pinico. O problema vai ser que depois não quer, não vai querer outra coisa. Isso, vida natura. Cacau, eu quero saber, você beijou o irmão do beijo de. Não, nunca. Não, já beijei, mas sem.
Ele acabou me beijando mais tarde, anos depois, como é que eu vou? Eu já contei aqui. Anos depois, eu tinha, sei lá, meus 16, 17, não, 17 não, que eu, não, 16. Na discoteca, tal, ele e a turminha de amigos dele, tudo conhecido ali da cidade. Eles todos um mais lindinho do que o outro. E eles chegavam na discoteca e papo vai, papo vem. As meninas que eles já sabiam que iriam adorar ganhar um beijo roubado, eles eram um grupinho assim de uns 5, 6 amigos, um mais lindo do que o outro. Aí eles chegavam, vamos supor assim, chegava por trás, um tampava o olho da menina e o outro beijava. Como as meninas já sabiam que eram eles, aí ó, aí uma vez tampou meu olho e ele me beijou, mas como eu sempre fui meio esquisita, eu tomei um susto, sei lá quem é que tava me beijando, ai, eu tomei um susto assim, aí deu aquela coisa muito rápida assim, coisa de segunda, ah, se eu soubesse que era ele, eu tinha pendurado na língua dele. A hora que eu abri meu olho, a hora que eu abri meu olho, que eu vi que era ele, eu falei, não acredito, cara. Não acredito que era ele e eu refutei o beijo. Vai ser burra assim lá longe. Mas sei lá quem é que tava me beijando, não tava acostumada a ver eles fazerem aquilo. Aí as meninas falaram, não acredito, não acredito que você negou o beijo do Baldarate. Falei, ah, eu não sabia que era ele, senão eu tinha pendurado na língua dele. Cacau, sobre as bolinhas. Na secadora, nas primeiras vezes funcionou bem, mas depois as bolinhas derreteram e virou uma pasta na sacolinha. Não, nunca aconteceu comigo. Não é porque as roupas que você colocou estavam muito molhada, porque as minhas roupas, elas saem da máquina muito torcida. Não tá pingando água. Se pingar água mesmo, se a roupa tiver molhada, derrete mesmo. Mas as minhas roupas, quando eu tiro elas da máquina, elas estão bem quase que seca. Não, não pinga, não. Canal Vucá. Canal de gente grande, tá, Isabela? Canal de gente grande. Né, Pri? Não, gente, pelo amor de Deus. É muito desserviço. O dia que eu vi a mulher ensinando as mulheres a chupar cu, cara. Não é o problema de ensinar chupa-cu, entende? Não é o problema de ensinar. O problema é o que elas falam, entende? O problema não é alguém te ensinar algo que você tem curiosidade, que você tem vontade de fazer, mas você não sabe como chegar ali, como agir. O problema é o que elas falam. Se você não fizer, outra vai fazer. Esse marido nunca mais vai querer te largar. Esse marido vai ficar mais apaixonado ainda por você. Esse marido nunca vai te trocar por outra. Esse marido nunca vai te chifrar. Isso é mentira. Isso não existe. Chupacu não mantém marido do seu lado. Chupacu não garante. Que aquele homem nunca vai te chifrar. Chupacu não mantém casamento. Chupacu não garante. Casamento eterno. Não é isso que mantém um homem junto com a gente. Não é isso que mantém um amor aceso. Não é isso que faz seu marido continuar te amando, te admirando e te desejando. Não é isso. Casamento não é isso. Casamento baseado só em sexo não presta para nada. Casamento que o marido tá com você só porque você chupa cu, porque você dá cu, porque você faz isso, não vale a pena. A menos que você goste. Isso tudo vale a pena quando você faz porque você gosta, porque te dá prazer, porque você bate palminha enquanto faz, porque ver o delírio dele já é como um reflexo no espelho, bate em você e você fica toda assanhada de ver aonde que ele está partindo para Júpiter. Tem que ser porque você gosta e não para manter esse marido do seu lado. Não para fazer ele nunca mais querer ter outra mulher. Porque isso não é verdade. Isso não é verdade.
Tchau, Cacau. Cheguei e fui ver o início da live. Tempo bonito, por... É, mas fechou. Olha lá, ó. Fechou. Nem tem... Alguns até se mantém, viu, Leni? Dependendo do caso, mantém. Eu falo porque eu conheço casamento que só tá junto até hoje por causa dos filhos. Se não tivesse filho, não tava junto mais, não. Eu conheço. Mas isso é também uma grande bobagem. Isso é uma grande bobagem. E você pensou se ele almoça feijoada? Pois é. Ai, que horror. Gente, eu não julgo o beijo grego, mas não é para mim. Não, nem eu. Tô acabando de falar, Silene. Faça tudo o que você quiser com o seu namorado, com o seu amante, com o seu marido, com o seu peguete. Mas tudo que te dá prazer. Tudo que te dá prazer. Tudo que você tem vontade de fazer, curiosidade. Às vezes você tem curiosidade de fazer uma coisa, você vai fazer e não vai gostar e pronto, acabou. Já aconteceu comigo. Eu já provei algumas coisas que eu tinha curiosidade. Não é para mim. Nunca mais fiz e pronto, acabou. Mas falar que isso vai manter o homem do seu lado, que ele nunca mais, nunca vai te trair, que ele nunca vai ter, sentir vontade de ficar provar outra mulher, que ele nunca vai querer acabar o casamento, que ele. Você tá doida? Faz isso não, isso é tudo mentira, isso é tudo mentira. E Lucélia Carvalho, pelo contrário, pode aguçar mais curiosidade, falar, não, se a minha mulher todo dia é a mesma coisa, eu quero provar uma coisa diferente, né? Você ensina ele a ser tarado, né? Você ensina ele a ser tarado, a ser, né? Macho alfa, que te pega daqui, te pega dali, a tendência é ele começar a achar que já enjoou, que já tá chato, sempre a mesma, e querer procurar outras. Você vai me bloquear? Eu vou. Né, Zazá? Não sei, qualquer dia eu vou perguntar. Cacau, meu marido é caminhoneiro, eu imagino cada coisa que eu ouço. É, Pri! Concordo, mas gente, comer cocô, a pessoa no mínimo pega. Nossa Senhora, Silene, pelo amor de Deus. Como diz o Marcos Galdino, deixa essas coisas para nós que não temos muitas opções e precisamos ser criativos, né? E eu digo a mesma coisa para vocês, meninos que gostam do mesmo sexo. Faz tudo que você tiver vontade. Faz tudo que te der tesão. Faz tudo que te der prazer, mas não para agradar o cara. Não para agradar o cara. Não se transforme em uma privada de homem nenhum. Não se transforme em uma privada para agradar homem nenhum. Seja o que for, faça tudo que você tiver vontade, tudo que te der prazer, mas porque você gosta e não para agradar aquele homem. Para começo de conversa, se aquele homem for um homem de verdade, ele não vai sentir prazer sabendo que você está sendo totalmente submissa a ele só para dar prazer a ele. Ele não vai. Ele não vai querer. Ele não vai fazer isso. O homem que te ama, ele não faz isso com você. Não faz. O homem que te ama, ele te respeita. Ele não olha para você e enxerga uma. Bom dia, Alexa. Gente, foi bom estar aqui, mas vocês viram, eu serei bloqueada e não poderei mais interagir. Obrigada, você já sabe onde me... Lá no seu cafofo da fofoca. Silene. Não fui eu, é a Monique. Mente fértil, você tem que se amar. Isso, Monique. Isso é para qualquer pessoa, até para os próprios homens também, né? Que a mulher fala: ah, se você não fizer assim, eu vou arrumar outro. Ah, se você não fizer assado, eu vou dar para outro. Fica o pé no rabo dessa mulher também. Ela casou com você assim? Ou as coisas mudaram depois do casamento? Porque também esse jogo de ser o parceiro ou a parceira perfeita antes do casamento e depois do casamento não quer mais fazer nada porque já atingiu o seu objetivo, que era casar com aquela pessoa, aí também não. Então, se alguém simulou algo para casar, colocou as unhas para fora depois do casamento, casamento, meu amor, no mesmo jeito que você casa, você descasa. Mesmo jeito que você assina papel para casar, você assina papel para descasar. Exatamente. O homem que ama a gente não quer que a gente faça nada por obrigação. Por ele quer. Isso, Pri.
Cafofo da fofoca, ela me chamou de fofoqueira. Uai, você fica falando que vai me expor, que vai soltar bomba? Tem de tudo nesse mundo, gift. E tem mulher que vai na onda, viu? Não, senhora, vou ter que chupar a rede esgoto dele para ele ir para a lua e não querer mais aquela ex que ele é apaixonado nela, né? Eu vou mostrar para ele que eu sou mais gostosa do que a ex. Aí ela chupa, chupa, chupa a rede esgoto dele e ele vive atrás da ex, querendo voltar com a ex, que é só papai e mamãe. Chupa, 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 chupa a rede esgoto dele. Enquanto ela vai no banheiro, ele escreve para ele. Ele escreve para ex. Passando para te dizer que eu ainda te amo e que eu quero muito uma chance de conversar com você. A ex que só faz papai e mamãe com ele porque ela se respeita. Porque ela não se deixa transformar num vaso sanitário para manter ele ao lado dela. Né? Eu vou embora. 1h50. Eu volto mais tarde, tá? Vou dar um jeito na cara, ó, porque eu coisei meu cabelo tudo. Vou tomar um banhozinho ali, eu volto depois. É, Zazá, mas é. Homem não valoriza mulher que não se valoriza, e mulher não valoriza homem que não se valoriza. As pessoas não valorizam quem não se valoriza. Por isso é importante você se valorizar antes de valorizar terceiros. Seja ele quem for, um irmão, um pai, um filho, você tem que se valorizar. Você tem que pensar no seu bem-estar. O seu bem-estar, a sua alegria, a sua paz, o seu amor próprio é mais importante. É se respeitando que as pessoas vão te respeitar. Deixa eu ir lá, tá? Eu volto mais tarde.